Eu já experimentei de tudo, mas o que eu gosto mesmo é de beber. Peço umas moedas pra cachaça, e muita gente dá. Não é pelos 20 centavos que o João vai mudar de vida. O melhor é recomeçar. Ligue para o CREAS 0800 772 7721. O serviço da Prefeitura que acolhe, cuida e oferece uma nova oportunidade para quem precisa. Prefeitura de Indaiatuba. Pensando em você.